dica. Estamos aqui com o Jetta TSI 2.0, 200 cavalos, ano 2011. O carro chegou pra gente com um barulho estranho. Primeiro conferindo o diafragma estourado. Vou mostrar pra vocês aqui. Ao fazer a substituição, o barulho persistiu. Estão verificando o que é. Vou dar uma dica bacana para vocês. Funciona, por favor. Entrando com o scan. Espera aí, só um minuto. Entrando com o scan, temos os seguintes defeitos. Sistema de evap, falha de redução de pressão. Tá vendo? Pelo diagnóstico aqui você já consegue saber alguma coisa relacionada à pressão de combustível, não é isso? Vou mostrar para vocês aqui agora. Lembrando que aqui é o regulador de pressão, controlado por pulso PWM, pessoal. Aqui em cima da bomba de alta aqui, ó. Pressão aqui, quando chega a cortar o sinal positivo ou o pulso, ela vai para pressão máxima. Se eu desligar aqui, ó, em estratégia de emergência, vai para pressão alta. Funciona aí, por favor. Olha o barulho horroroso. Tá dando pra ouvir aí pelo vídeo. Agora eu vou conferir aqui pra gente ver se tem corrente aqui. Só um minuto aí que a gente... Não tem corrente, tá vendo? Não tem corrente. Vamos ver se tem pulso. Tem pulso do modo. Tá dando pra ver aí na caneta? Eu tenho pulso e não tenho corrente, tá vendo? Agora deixa eu conferir aqui. Vou filmar mais de perto aqui pra gente ver. Vamos mudar aqui. Mudar nossa power pod aqui para voltagem de novo. Tem voltagem. Desliga aí, por favor, e liga só a ignição. Para dar para ouvir melhor lá. Vamos conferir aqui. Quando não tem corrente, pessoal, ali tinha que ter o corrente. O pulso do modo a gente viu que tem. Isso aqui. Aqui eu não vou nem pegar um diagrama elétrico para a gente fazer rapidinho aqui para o vídeo não ficar demorado. Vou conferir os principais aqui que é mais fácil da gente conferir. 12, 12, 12, 12, 12, 12. Esse aqui que tá... Ó. De um lado não tem, do outro tem o 12. Agora vamos trocar ele aqui pra gente... Só um minuto, pegar uma coisa para puxar aqui, que é difícil puxar ele aqui. Colocamos 5 amperes. Vamos conferir aqui. Tem 12, 12. Vamos conferir lá se tem corrente agora, pessoal. Tem 12 volts, tá vendo? Dá partida, por favor. Aí, pessoal. Acabou o barulho. Vou mostrar pra vocês aqui meus efeitos, né? Todos passados. Vou excluir aqui pra gente ver se volta alguma falha. Aí, nenhuma falha detectada. Tá aí, pessoal, esse é mais um diagnóstico rápido da Proatec. Se gostou, dá um joinha lá, fica em nossa página lá, inscreva no nosso canal, vai estar ajudando bastante. Um abraço.